Foi sem dobro, tá, galera? Tome, meu amigo, é desafiante 2, rapaz. Desafiante foi pego com sucesso e agora eu vou mostrar atualmente. Salve, salve! Se você tá abaixo de elite no Free Fire, você precisa ver essas dicas aí, que essa é uma estratégia secreta que eu nunca vi ninguém falando aqui pra você conseguir pegar pelo menos elite na ranqueada do Free Fire. E de maneira fácil e rápida. Aqui quem tá falando com o Gamer, seja muito bem-vindo ou bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Isso é porque a Winz é um app mobile onde você joga com jogadores reais e pode ganhar dinheiro de verdade. E não precisa se arriscar, cidadão. Você pode começar a ganhar sem depositar nada e tirar via Pix. Fique tranquilo que a plataforma é 100% segura e certificado globalmente. E tá pensando que é só jogando que você ganha? Não, rapaz. Tem um programa de afiliado, onde quanto mais amigos você chamar pro app, mais você vai ganhar, hein? E com 5 indicações você vira um superstar da Winz. Olha aí, rapaz. E o diamante tá caro. Claro, né? Mas a Winz tem os diamantes mais baratos do Free Fire, então corra antes que acabe, porque é limitado. Com mais de 50 jogos para se divertir e ganhar, esse é um app líder. Baixe agora pelo comentário fixado e já ganhe bônus. E para quem fazer o download agora pelo comentário fixado, eu vou estar adicionando no Free Fire. Vem jogar comigo, não perca essa. Eu já peguei desafiante 2 vezes nesse jogo. Então, cara, é melhor você confiar no que eu tô falando, hein? Assistir até o final. Primeira dica, você vai cair no seu mapa. É óbvio, rapaz, por quê? Primeira dica, isso é a coisa mais importante. No começo, você começar com loot. Eu já comecei muito rápido, é que aqui é sem enrolação mesmo, é dessa maneira, tá ligado? Ó, é, cara, você cai aí com loot. Aqui, ó, você cai no chão, você já tá com loot. É a melhor coisa que você faz, cara, porque você pode até fazer kill. Olha o mano ali sem loot ali na frente. Se a internet colaborasse pra pegar os itens, dava certo. É, rapaz, não é assim não, rapaz. No começo, você pode rushar tranquilo, beleza? Ei, rapaz! Ai, se bora, seu Tatsuya! Ah, meu parceiro! Pegou uma killzinha, tá show! Essa killzinha vai ajudar demais, beleza? Então, o seu mapa, ele traz loot pra você e o loot vai trazer kill pra você. Você vai ficar mais confiante, você vai ruxar aqueles cabos que caem no chão, sem plano de nada pra fazer, beleza? Na partida, e eles vão e pega o loot que vier na frente deles e não tem plano nenhum. Agora você vai cair no mapa, vai ficar armado e vai pegar a kill desse trouxa, tá ligado? É dessa maneira, meu parceiro, é desse jeito mesmo que você tem que deixar os caras pra trás. Olha, é o seguinte, agora você vai continuar luteando, tranquilo? Tranquilo, se tiver alguém ainda no lugar que você tá, fique esperto enquanto o negócio ali vai acabar. Acabou, acabou, não revive mais não, meu parceiro. Não tenho mais segunda vida não, segunda chance já era. Por isso que você precisa ficar muito atento depois que isso acaba. No começo, o que você acha que a gente vai rushar, né? A gente pode rushar tranquilo, porque por causa do reviver, porque qualquer coisa, né, a gente tem uma segunda chance aí com a Garena, beleza? Mas agora eu já vou pra negativa, porque eu vou pegar um caminho alternativo pra Sentosa. Ó, presta atenção nessa rotação, beleza? Essa rotação tá na rota do avião, por isso que eu acho que ela não é tão segura assim. E Sentosa também não é muito segura não, cara. Mas Sentosa vai ficar no gás e vai ficar melhor, beleza? É isso aí. Você tem que ficar sempre se movendo. Não fica parado só no lugar não, rapaz. Não fica parado porque... Cara, geralmente se você ficar parado num lugar, vai aparecer alguém em alguma hora lá, beleza? Vai pra lugares melhores, se joga no gás. Você tem que fazer alguma coisa pra você garantir sua sobrevivência, beleza? Se você não tá em elite ainda, porque com isso você vai pegar elite, você vai pegar até mais, se você quiser. Você tendo essa mente de ficar sempre em movimento. E também você tendo aí esse mindset de ficar de olho, meu pai, de ser paranoico mesmo. Fica de olho, costa, frente, a toda hora, tudo você anda. Cara, isso é uma coisa que antigamente eu não me importava nada, eu andava retão pro lugar que eu queria. E hoje em dia, cara, eu não aguento mais andar olhando reto. Eu olho pra todo canto da tela, todo canto do mapa, e aí eu vou andando, meu parceiro, com a gostosa, esse cogumelão. Mas se inscreva no canal, porque você precisa se inscrever no meu canal pra pegar mestre. Pra você pegar mestre também, mestre ou qualquer patente mais rápido. Mais fácil, mas você precisa assinar o sino das notificações também. O Chique viagem esse que tá caindo aqui, doido. Que viagem foi aquela ali, doido? Oxê! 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 Ó o mané aqui! Ó o mané aqui! É, deu gelo, rapaz! Não tinha saído não, beleza. Cara, olha o posicionamento desse todo. Ele tá no aberto, no meio da negativa. Já deu de ver que ele é despreparado. Quando é despreparado,
É muito fácil você fazer aqui. O B.O. já vai aparecer ali, ó. Vai aparecer e vai tomar. Ui, como que não pegou na cara dele? Tá bugando pixel. Bugando pixel. Eu não acredito num negócio desse, rapaz. É o ratinho que eu falei. Parece que o menino é burro, ele vai jogar bomba. Vaza. Beleza, ó. Chupetinha é pra vazar, meu parceiro. Pra vazar e tchau, né, que ele chegar ali. Então não vai ter nem o vulto. Tá ligado aí? Beleza. Se você tiver uma mina terrestre, deixa uma mina no lugar que você caiu. Provavelmente ele vai vir de bocão. E é essa que é a armadilha. Ele provavelmente vai vir de bocão. Olha, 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 ele foi pro outro lado. Toma! Toma, rapaz. Tu vem despreparadão, bicho. Eu venho de bocão. Não vem de garfo e faca, que hoje a janta é sopa. Tá ligado? Ah, não. Ele veio todo de bocão. Nem de bocão, né? Ele teve a inteligência de mudar, porque ele realmente era um oponente inteligente, cara. Mas... A gente foi mais, você tem que ser mais. Você tem que ficar esperto em todo o movimento do inimigo. O cara tá campeando. Tu tá de sacana. O cara tá campeando na casa e ele vai lá e atira. Rapaz, mas... Beleza, fica na tua. Olha, ele tá até se trancando dentro da casa. Cria vergonha na cara, meu. Foi tu que me atacou. Se eu quisesse te atacar, eu já tava entrando aí faz hora. Ou esses caras. Ó, no gás. Também vai ter a galera que assiste meu canal aqui, viu? Essa galera aí, ó. Esse aqui é meu inscrito. Eu tenho quase certeza que é meu inscrito, o cara desse aqui. E ele tá de sniper. O bicho, ele tá usando as táticas que eu passo aqui de ficar seguro, né? Tentar fazer a kill de longe, que é mais seguro. Beleza, meu parceiro. Calma, amigo. Eu só tô gravando um vídeo aqui, pô. Gravando um vídeo. Rapaz, ele tá... A sniper dele até vai gerar a baia. Ele tá de baia. Esse bicho é perigoso demais. Eu vou ter que dar fora daqui o mais rápido que eu posso... Tu é doido, meu amigo. É reboot. É hack. Não tem jeito não. Isso aí é suspeito demais. Não. Não tem condição um negócio desse. Isso aí é hack. Beleza. Cara, esses caras, eles não estão mais deixando eu passar de... O que que você tem que fazer em casos de trocação? Você tem que saber lidar, beleza? Tem que saber pra onde ir. Tem que saber como se mover. Ó, você tá vendo que eu fiz toda a volta? Primeiro você vai pra longe, depois você vai pro lado, beleza? Vai pra longe, some da vista dele. Aí depois sim que você vai pro lugar que você quer. Eu quero pegar aquele carro ali. Ah, meu irmão, ele deve estar mirado no carro. Mas ele não é louco, não sabe que eu tô querendo vir pro carro. E tchau. Ah, perdeu tua chance, vacilão. Fica aí pra trás, come poeira. O cara já tá aí aqui, ó. O cara tem duas snipers, viu? O cara é brabo. E eu tenho que fazer zigue-zague, que ele vai atirar até uma hora, meu amigo. É um incansável. Não acerta não, cara, por favor. Ah, acho que eu já sumi, né? Já sumi. Calma, beleza. Esses caras, assim, você foge. E vai pra longe. Meu amigo, a pior coisa que eu fiz nessa partida foi ter saído de como é o nome, velho? Armadilhas elétricas. Cara, tem muitas vezes também que você vai fazer a escolha errada, beleza? Você não sabe o que pode acontecer. O Free Fire... Ele é bom por causa disso, você não sabe. Nunca sabe o que vai acontecer, nunca sabe onde é que vai ter alguém. Isso torna bem mais difícil, beleza? Por isso que a gente tem que... Ó, a gente tem que saber como é que foge, a gente tem que saber como é que avança em todas as situações. Esse é o mindset que vai te levar ao Elite, beleza? Você realmente ter esse senso, cara, de saber realmente agir com as adversidades. Qualquer coisa que acontecer, você tem que estar preparado. Cara, se um cara estiver ali naquela casa, o que é que eu vou fazer? Se um cara estiver nas minhas costas, beleza? Então você tem que ficar olhando para as costas, tem que ficar olhando para cima das casas, tem que ficar sempre ali com o dedo bem pertinho do gelo, parceiro. Qualquer coisa, você só pega e tome gelo e já era, você já tá seguro. Tá entendendo? Você tem que ter plano A, plano B. Eu tinha uma estratégia do quê? Era lutear, depois pegar uma moeda, ficar de boa, tranquilo, se ninguém me achasse, ficar um pouquinho no gás luteando, beleza? Geralmente é isso que a gente faz. Mas não deu certo, os caras não me deixaram lutear. O que eu vou fazer agora? Eu tenho uma moeda. Eu vou tentar pegar o loot que ficou faltando pra mim aqui, vou ter um zero kit. Então eu vou tentar ajeitar isso, um plano B, beleza? Lutear depois do começo da partida fica realmente mais difícil se você não pegou moeda, beleza? Mas essa loja aqui, ela torna... muita coisa possível, porque aqui tem muita corra boa, beleza? Ó, aqui tem kit, que não, eu já fui longe demais, não tem kit não, tem kit é na outra, nessa daqui não tem kit não, meu parceiro, coisa triste.
Mas é isso. Mas tem colete 4. Mas tem capa 3. É, então as coisas que você não foi pegando lá no começo, alguém não deixou você pegar, você vai pegando depois. Conseguiu pegar no começo, melhora seu loot depois. Vai pro gás, pega um airdrop, tá ligado? Pega alguma coisa. E essa combinação aqui é a que eu falo que eu nunca vi, cara. Nunca vi ninguém mostrando essa combinação que eu tô usando aqui em lugar nenhum, rapaz. Essa combinação é brinde aqui, ó. Vamos fazer um acordo? Eu te falo a combinação e você deixa o seu like no vídeo. Vamos fazer esse acordo? Beleza, olha. A combinação é essa. Essa aí que tá na sua tela, ó. Esses personagens, mas calma, que viagem é essa? Eu não sei de nada aí, que personagem que viaja essa daí. É basicamente um combo de Kelly com a Nikita. Duas personagens insanas de velocidade. Nikita dá velocidade na arma pra você recarregar. A Kelly dá velocidade nas pernocas, nas perninhas, nas pernas pra você andar e correr mais rápido. Beleza? Então faça esse combo aí. E resto é o Cammy, também muito importante. Mas cara, bota essas duas. De resto é Cammy e Maxine. Cammy e Maxine não. E forte. O cara tá de 12. Tô a capa aí de 12. Você tem que saber que você vai ter que ficar longe. Meu irmão, não rush em mim não, porque tem um doido aqui, beleza? Calma aí, fica de boa aí. Fica de boa aí, tem um doido me atirando ali. Tem mais gente atirando dele também, coisa boa. Coisa boa. Tome. Papo meu tio. Ui, aquele cara lá de Sentosa. Ah, meu parceiro, tu tá aqui, né, bichão? Ele tá aqui, rapaz. Beleza, eu vou tentar pegar safe. É claro que eu não vou conseguir. Aquele cara ali, ele é o meu inimigo. É meu arquirrival. Meu amigo, você que achou vir até aqui, comente aí, cara. Arqui-inimigo. Comente aí, arqui-inimigo. Beleza? Arqui-inimigo. Do jeito que você conseguir escrever aí. Eu também não sei direito como é que escreve essa bagaça, mas bota aí, arqui-inimigo. Tá ligado? Que eu vou saber que você assistiu vir até aqui. Porque esse cara é chato, meu amigo. Ele tá de duas snipes. Já era! Ele acabou com minha partida aqui. Acabou com minha partida. Só se o outro atirar nele. Ou eu conseguisse fazer alguma coisa. O outro atira em mim. Ou clica nesse vídeo na sua tela que eu mostro lá como você consegue pegar a mestre com o celular fraco. Beleza? Olha. Um milhão de... É puto demais. Então clica nesse vídeo na sua tela. Se você tem celular fraco, tô esperando lá. Ui! Até pra você que não tem celular fraco também, hein?